No Vale do Aço, a Prefeitura de Coronel Fabriciano realiza o quarto lira, o levantamento de índice rápido para o Eds O trabalho é minucioso. Cada canto do imóvel é vistoriado pelos agentes de endemias. Na casa de Sérgio, há vasos de plantas e bebedouros para animais e por isso o cuidado deve ser redobrado. Ah, tá tudo ok, tranquilo. Está tudo tranquilo as águas limpinhas dos, dos animais aí. Né, todo dia a gente troca né, para não deixar juntar. Né? Esse negócio da de, dengue aí, né? mas está tudo tranquilo. A Secretaria de Saúde de Coronel Fabriciano iniciou esta semana um novo levantamento rápido do índice de larvas do mosquito Aedes aegypti. O objetivo é identificar a infestação atual e adotar medidas de controle contra a dengue, zika e chikungunya. O trabalho é feito por amostragem. Em cada região, 20% dos imóveis são visitados pelos agentes de endemia. O alerta é ligado quando o índice de infestação ultrapassa os 3,2%. Então a gente precisa ter o um alerta, realizar o lira rápido, para a gente começar a fazer o tratamento focal, tratamento de isolar o quarteirão, e, principalmente. Pedir à população de Coronel Fabriciano que nos ajude a combate as raboviroses, tira 10 minutinhos por semana, limpar as calhas, principalmente calhas nesse período chuvoso, piscinas abandonadas, e dizer que o momento é esse: combater agora, para quando iniciar as chuvas, de verdade, a gente vai estar livre dos focos da EDES egípcia. Este é o quarto levantamento de índice rápido de 2022. É considerado um dos mais importantes, já que ocorre no início do período chuvoso. Por isso que a CIRLEI redobra a atenção com a limpeza do quintal. A gente está sempre atento, olhando, o meu marido cuida do quintal direitinho, a gente evita deixar poços de água, a gente está sempre olhando o quintal. E como que é? você enxerga esse trabalho que é feito pelos agentes? Eu acho que é muito bom porque precisa mesmo destruir tem pessoas que às vezes não não estão atentos a isso e acabam se esquecendo mas tem uma agente que passa de vez em quando para orientar eles vão estar tá mais atentos vai estar tá visualizando e vai pôr em prática né